bon. S'il te plaît, oui, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Sim, eu quando acordei, já ontem, quando deitei, sabia, mentalizei-me que tinha que vencer a etapa e tinha que ser muito rápido e nunca falhar nunca, concentrado até ao final, porque senão era fácil eles me alcançarem. E pronto, foi isso que aconteceu. Concentrei-me na navegação até ao máximo e pronto, e vim até aqui. Tive alguns erros de navegação, não muito grandes, pequenos, e sempre com um ritmo muito, muito forte.